E perder mais com os desfalques, o Atlético sem Luizinho e Cerezo ou o Flamengo sem Nunes e Leandro. Muito boa tarde a todos, boa tarde Valadares. Olha, eu acho que a perda é total. Agora, quem vai perder direto com isso é exatamente o público, o amigo telespectador e o público no Maracanã. Exatamente porque são grandes jogadores e fazem falta, logicamente, a qualquer time. Agora, são duas grandes equipes e muitos bons jogadores aí dentro, com esses desfalques e tudo. Agora, são grandes jogadores e todo mundo espera uma partida excelente, sem bronca daquela passada, nada disso. Isso é uma nova história dentro do futebol brasileiro e dentro desse clássico entre Flamengo e Atlético Mineiro. É o primeiro movimento do ataque do Atlético Mineiro. Um toque dado pelo setor de Heleno. Maior é Rosses. Bola perdida no meio para Andrade. Zico. Vem tocando o Nico. Tentava o domínio ali Andrade. Perdeu a sobra. Fica para o jogador Marinho, que atrasa do meio campo a bola para o goleiro Raul. Aí o centroavante Reinaldo. Era uma tentativa de Reinaldo contra Júnior. Sai bem o jogador do Flamengo. Lico, Tita. Quarto zagueiro Moser. Lico ficou. Júnior. Acompanha Marinho. Roubando a bola, entregando para Osmar Guarnelli, o zagueiro central. Miranda, Marinho. Chuta Marinho a bola no sentido de Reinaldo. Deu de canela, mas deu certo para Valença. Éder. Ainda retraído o ponteiro. Lançamento era para Renato. Reinaldo estava um pouco atrás. A bola fica melhor para o jogador Moser. Júnior. Na frente para Zico. Marcação de Heleno. No círculo central. Ele tentou de trivela, cortou de cabeça Miranda para Marinho. Renato. Olha o Éder. Toque para Renato. Quando ele tentou, o Figueiredo foi no lance individual e ganhou. Olha a sobra para Tita. E o Éder não gostou nada do Renato ter perdido essa bola. Bom, o Tele Santana aproveita, além do Reinaldo do Atlético, para observar essa tarde aqui no Maracanã, o cabeça de área do Flamengo, Andrade, já que Toninho Cerezo está de fora do jogo contra a Alemanha. Heleno dominando para Jorge Valença. Éder, a dividida contra Figueiredo. Dulcídio Vanderlei Bosquila marca a falta. Tiro de falta do Éder, ninguém entendeu. Aí o tiro de meta cobrado pelo goleiro Raul. Adílio. Moser. Júnior. É o lateral esquerdo observado pelo centroavante Reinaldo. Levantamento para Zico. Miranda saiu pelo meio, acompanhou. Miranda tocou na bola. Zico tentou a recuperação, Miranda ficou. Ganhando pelo Atlético Mineiro, a recuperação de Figueiredo contra Éder. Dividiu ali Jorge Valença. Olha o Éder. Tem condição o ponteiro esquerdo do Atlético Mineiro. Passe lá no meio para Reinaldo. Cortou Moser a linha de fundo. É o primeiro ataque realmente perigoso do time do Atlético Mineiro. Valadares, se o Éder tivesse levantado a cabeça um minutinho antes, ele pegaria o Reinaldo por trás do Moser. Aí o levantamento para Reinaldo no meio da área, tirou de cabeça defensiva, o rebate de De Rossi, sobra com o Renato. Adílio aparou a saída do goleiro Raul. Vai com a bola Adílio, perto dele Júnior. Passe para Zico. Tita.
contra dois jogadores do Atlético, Jorge Valença e Renato. A bola foi rolada para Marinho. Olha o corte ali do Jorge Valença, Éder contra Tita. Estava impedido o jogador Reinaldo, mas o juiz preferiu a marcação da falta contra o Flamengo. Não, ele marcou realmente o impedimento do Reinaldo. É, o Éder, o juiz chama a atenção do Éder, porque o Éder e o Figueiredo já estão às turras ali. Aí a sobra com Adílio, Andrade do lado dele. Foi lançado Andrade, passe para Júnior. É o apoio do lateral esquerdo contra Marinho, que desceu na marcação. Lateral do Flamengo. Júnior, pintou bem. Voltou para o Júnior. Dessa vez é para Tita. Jorge Valença apenas parcialmente. Voltou com Tita. Aí o cruzamento. Salvador mandando a linha de fundo. É o primeiro corner para a equipe do Flamengo. Lado direito com o ponteiro Tita. Na marca de 5 minutos do primeiro tempo aqui no Maracanã. 0 a 0 Atlético e Flamengo. Vai o Tita. Deu para fora da área, Júnior curou. Moser. Na briga o jogador Marinho. Sobra com Andrade. E a falta cometida pelo número 10, Renato, do Clube Atlético Mineiro. Adílio. Acompanhou Lico. Pode sair um bom contra-ataque do Flamengo. Aí o Tita. De cabeça Salvador. De Rossi. Ganhando Andrade. Éder. Foi para o lance individual contra o Figueiredo. A bola estourou no Figueiredo e sobrou para o Andrade. Júnior. Tem o Lico solto. Foi lançado o Lico. Zico. Boa passagem sobre o De Rossi. Adílio. Parou. Pintou o jogador. Renato está na frente do De Rossi. Bola rolada para Andrade. Jorge Valença, melhor no corte pela equipe do Clube Atlético Mineiro. Éder. Tenta fazer o vira-vira para Marinho. Estava sozinho Moser. De cabeça para Júnior. Zico pela meia esquerda no ataque do Flamengo. Olha o Salvador contra o Adílio. Júnior. Zico. Tentou o passe para Lico de calcanhar. Intrometeu-se Miranda, ganhando com Osmar Guarneri pelo Clube Atlético Mineiro. Aí o Miranda. Marinho. Bola pelo meio, era para Renato. Cortou Tita. Adílio para Andrade. Agora Tita. Ultrapassando a risca de meia cancha, foi o Valença. Olhou, o passe foi feito para Reinaldo. Toque de Salvador pela linha de lado. Copa do Mundo 82. Todos juntos torcendo para o Brasil campeão. Movimentação para Tita. Olha o Salvador de cabeça. Ele que substitui Luizinho na equipe do Atlético. Luizinho está suspenso. Tita. Toque era para Adílio. Cortou muito bem Salvador. Boa marcação do Salvador até agora. De Rossi. Éder. O jogador Salvador disputou o Campeonato Carioca do ano passado pela equipe do Olaria. E interessou a vários clubes cariocas. Acabou que o Atlético não quis negociá-lo, levando de volta para Belo Horizonte. Aí o jogador Lico. Tentativa para Reinaldo. Ganhava do Miranda, estourou com Osmar Guarnelli. Marinho. É o ponteiro direito do Atlético Mineiro, ajudando a defesa. Bate de qualquer maneira, bola pela linha lateral. Gerson, a sua observação na marca de 8 minutos deste primeiro tempo. Bom, é um jogo que o Flamengo tenta pressionar o time do Atlético nesses 8 minutos iniciais. O Atlético se defende muito bem. Agora tem que sair a base de contra-ataque, olha aí. Jorge Valença. Júnior. Aí o trabalho de Andrade, bola para Lico. Zico. Olha o Tita, tá solto. Saiu o cruzamento, toque de cabeça, vai para fora. Adílio, número 8, cabeceando pela linha de fundo.
Tiro de meta para a equipe do Clube Atlético Mineiro. Então eu dizia que o Atlético se defende muito, está todo preso ali atrás, o Flamengo pressiona muito. Agora, e o Atlético a base de contra-ataque. Agora, quando a bola pinta no pé do Éder, o Éder mata esse contra-ataque, o Reinaldo encosta, o número 10 Renato encosta, ele mete lá do outro lado, onde tem dois marcando o ponteiro direito Marinho, e não adianta. E o caminho é muito longo, até meter essa bola lá do outro lado, daqui da extrema esquerda para a extrema direita. O Atlético tem que compor um pouquinho o seu meio do campo para sair no toque rápido. A bola do Tito era para o Zico. Zico passou da linha da bola, sobra para a defesa do Clube Atlético Mineiro. Buscando o jogo, Reinaldo para Heleno. Vai a equipe do Atlético procurando o contra-ataque, sai com lentidão. Éder mal. Toque do jogador Andrade, Adílio. E o técnico Carlos Alberto Silva não está nem um pouco satisfeito com a atuação do meio-campo Renato. Lico, Júnior. Bom o breque do Osmar Guarnelli. Miranda, Renato. Para Marinho, toque de primeira. Reinaldo. Fugindo pela meia direita, Reinaldo. Ele tem Renato. Passe para Renato, contornou bem a marcação. Éder. Podia levantar, a bola bateu no Figueiredo, ainda é do Éder. Figueiredo tomou, Éder de novo. Olha o cruzamento para Reinaldo, deixou para Marinho, Raul tirou com o pé. Júnior. Que momento de perigo numa bomba de primeira do Marinho. Júnior. Dita. Vem trazendo até o meio campo o ponteiro direito da equipe do Flamengo. Júnior. Abertura para o ponteiro esquerdo, Lico agora na posição certa. Júnior. Andrade. Vem de trás, a marcação do Atlético Mineiro é sob pressão, mas no campo defensivo. Está aí a bola para Reinaldo, centroavante do Flamengo. Passou Tita, você viu. Bola bateu no jogador De Rossi do Clube Atlético Mineiro. Éder. Reinaldo. De primeira para Éder na devolução. Foi para o combate Figueiredo. Forçando a passagem Éder. Apitou do Cid Vanderlei Bosquila. E chama novamente a atenção do Éder para ele calar a boca. O Éder está procurando um cartão amarelo, hein? É muito fácil jogar com o Reinaldo, né? O Éder tocou, ele tocou de novo fácil. O Éder tinha que fazer o seguinte, já que o Reinaldo estava bloqueado, jogar com o homem de meio do campo, que os dois encostam nele. Agora, é que ele está querendo jogar mais à frente, aí o Reinaldo já fica contra dois, e não é negócio. Aí o Heleno, é o cabeça de área da equipe do Clube Atlético Mineiro. Para Reinaldo, fugiu bem no primeiro, mas chegava ali para desarmar o Marinho. Atrasando para Moser. Moser para Tita. Adílio. Ao corte de Jorge Valença. Reinaldo. Aliás, Renato. Abertura na direita. Marinho. Reinaldo acompanha. Marinho foi para o lance individual contra Júnior. Ganhou, levantou para o Éder, cortou Figueiredo. Fica fácil para Júnior. Lico, buscando o jogo, ponteiro esquerdo. Toque curto para Adílio. Andrade. Aí o Figueiredo. Levantou, passou o Zico. E o Miranda quase que devolve a bola no presente para o Zico. Jorge Valença. Boa antecipação do Marinho, mas pegou bem o Reinaldo. Éder estava impedido inteligentemente, ele não passou a bola. Foi para o lance individual e levou a falta do número 4, Moser, quarto zagueiro da equipe do Flamengo. Como é que são as coisas? O Éder reclamou do Reinaldo. E o Reinaldo disse para ele, você estava em impedimento. Se ele toca a bola, isso é um jogador que está vendo mais adiante do que todo mundo. Está com a bola no pé, ele tentou o drible, mas ele já viu que o companheiro está impedido. Se ele mete a bola, o erro seria dele, que ele viu que estava impedimento. Agora o Éder tem que batalhar mais. O Éder está um pouco perdido, pelo menos aí 14 minutos de jogo está um pouco perdido. Mas a gente tem sempre que ficar com o pé na frente e outro atrás, porque é um grande jogador, né? De repente é jogador de desequilibrar também uma partida. Andrade. Ainda descida Andrade.
De longe ele tentou, chutou, bateu no Reinaldo. Tentou ali o Le Rossi, a sobra do Osmar Guarneri, que atrasa para João Leite. Chegamos na marca de 14 minutos do primeiro tempo aqui no Maracanã. Flamengo 0, Atlético 0. É uma transmissão da Rede Globo para você. Heleno. Passe cumprido. Bom o lançamento para Reinaldo, foi empurrado, mas na entrada da área, na entrada da área. Um passo mais seria pênalti. Está correta a marcação do árbitro Lucídio Vanderlei Bosquila. E quando o Carpegiani viu o Lucídio marcar a falta, botou a mão na cabeça e disse, Deus nos acuda, né? Porque quem tem Éder ali... Já vai chegando Éder na primeira grande chance do Clube Atlético Mineiro com Éder. Aos 15 minutos do primeiro tempo no Maracanã. Aí o goleiro Raul, preocupado, claro, ele sabe quem vai cobrar é o Éder. Barreira sendo preparada para proteger o canto esquerdo do goleiro do Flamengo. Autorizado o Éder, apenas por cobertura na trave. Gol! Reinaldo é o nome dele. Sempre ele, Reinaldo, para conferir a bola, bateu na trave, voltou. Lá estava o pé, Reinaldo de pé direito para fazer o gol do Atlético Mineiro. Na marca de 15 minutos e 30, para a alegria da torcida do Atlético aqui no Maracanã. E é como o Gerson dizia, né? Vamos ficar na espreita porque ele é um jogador que desequilibra. E foi lá o Éder, desequilibrou. Claro, nós temos aí 16 minutos de partida, 15, o Éder jogou atabalhado aqui pela extrema esquerda. Agora pintou essa falta aí, ele meteu consciente no outro canto do Raul. Agora, o importante da jogada é o seguinte, como o Reinaldo conseguiu chegar tão rápido e a defesa do Flamengo espiando. Tem que, porque quase sempre, normalmente, num time, tem aqueles que vão para a mata, como se diz na gíria, né? Para a mata do goleiro, para o rebote do goleiro. Então, o Reinaldo pensando mais rapidamente do que todo mundo, eu digo sempre, esse cara, o Reinaldo pensa 3 dias na frente de qualquer defensor. Então, ele chegou primeiro, todo mundo, ele entrou livre, marcou o gol. Agora na vez de Renato numa boa jogada individual, só que ele exagerou e perdeu para o Moser. Além de pensar mais rápido, Gerson, tem o problema, o Marinho que estava na marcação do Reinaldo passou a semana quase toda sem treinar no Flamengo. Ele sentia fortes dores na perna esquerda. É uma falta contra a equipe do Atlético Mineiro, agora marcada pelo Dulcídio em cima do centroavante Reinaldo do Flamengo. 1 para o Atlético, Reinaldo número 9, 0 para a equipe do Flamengo. Este é o segundo gol que o Reinaldo marca nessa fase da Taça de Ouro. Vai então para a cobrança da falta, Júnior. A distância maior é do Tita. Partiu Tita. Saiu o tiro, João Leite pegou, mas não valeu não, hein? O Reinaldo atrapalhou ali na linha da bola. De qualquer forma, foi uma boa cobrança e uma bela defesa do João Leite. A marca de 17 minutos. Vai outra vez o Tita tentar. O Júnior fica a 4 passos da bola. E o Heleno pede uma nova chuteira para ele. Deve estar escorregando muito ali no gramado. Aí o goleiro João Leite. Júnior perto da bola, o Tita que cobrou a primeira e que vai cobrar essa, tomando distância, tá aí, agora que apareceu, chutou na barreira dessa vez. Na briga Andrade contra Heleno. Passe feito para Figueiredo. Tentativa do Éder, a bola bateu no Éder e saiu para fora. Lateral do Flamengo, 1 para o Atlético, gol de Reinaldo, 0 para a equipe do Flamengo. Repare Figueiredo. Cobrou mal Figueiredo, muito bem De Rossi no corte pelo Atlético Mineiro, Éder. 2 do Flamengo, valeu para o Lucídio. Andrade. Passou errado.
E o De Rossis, na cobertura do jogador Jorge Valença, atrasou para o goleiro João Leite. Quando fora do vídeo, Heleno sai do campo para trocar a chuteira. Aí o chute, que jogada sensacional. Aí só que o goleiro João Leite foi lá para pegar. É, mas o Renato que atrasou, né? O Renato que atrasou a bola do meio da rua, quer dizer, tá fazendo... Uma tá dando uma aí de amigo da onça, né? Ele quis devolver a bola pro João Leite. Ela pegou uma bomba que quase que ele empata e seria um gol de placa, hein? Marinho. A jogada sensacional foi a defesa do João Leite, né? Diga-se de passagem. Lico. Atrasando a bola do meio. Aí o Moser. Zico. Ganhou ali na dividida no meio do bolo. Deu para Figueiredo. Tita. Bateu rasteiro. Cortou Osmar Guarnelli. Bola picando na frente do De Rossi. Espertinho dele estava o Renato. Éder recebeu. Deu de primeira a bola para o Renato. Pode sair num contra-ataque incrível. Marinho tá lá na direita, solto, solto aí, recebeu Marinho. Pintou, não pintou, perdeu. Júnior ganhou. O Atlético tinha 3 no ataque contra 2 defensores do Flamengo. Você vê 2 toques rapidíssimos aqui na meia cancha, pegou a defesa do Flamengo toda aberta. O Flamengo tem que tomar um cuidado, que está, tudo bem, está perdendo o jogo, está querendo empatar. Agora não pode abrir demais o meio do campo, nem... abrir a sua defesa, porque o contra-ataque do Atlético é um contra-ataque inteligente e rápido. Então é preciso uma correção aí tranquila. E um detalhe importante também, quando metem a bola na ponta direita do Flamengo com o Tita, se sai um homem na cobertura do Tita, vem o quarto zagueiro, Salvador. O Salvador está saindo demais e às vezes deixa o Osmar contra 2 homens, contra o centroavante Reinaldo, do Flamengo, e a penetração do Zico, porque o Zico está desnorteando ou tentando desnortear a defesa do Atlético. Ele vem no meio do campo, mas de repente ele se mete na área. É preciso também prestar atenção, mas está muito bem na partida o Salvador. É até agora, o Valadares, um jogo, temos aí 21 minutos, um jogo equilibrado, embora o Atlético esteja vencendo por uma grande oportunidade do Reinaldo, um grande gol e do chute do Éder também, mas o Flamengo não esqueceu de atacar. Eu acho que o Flamengo está só tocando demais a bola no meio do campo e lentamente. Isso é prejuízo para ele. Copa do Mundo 82, todos em ação, torcendo para o Brasil campeão. É o arremesso lateral para a defensiva do Clube Atlético Mineiro pelo lado direito. Vai chegando Miranda. 1 para o Atlético, 0 para o Flamengo, 22 minutos cravados em cima da pinta. A defensiva, o zagueiro central, Osmar Guarnelli. Salvador está livre, ele vai conduzindo a bola e atrasando para o goleiro João Leite. Salvador agora. João Leite cantou o jogo, mostrou o Éder recuado no setor defensivo. Chegou Reinaldo do Flamengo. Passe feito no meio para De Rossis. Está passando a risca de meio. Bom o passe para Miranda. Levantamento na área para Marinho. Afastou bem a defensiva do Flamengo. Lico. Aí o Zico. Passe na direita para Tita. Passando o Zico lá no outro lado. O Reinaldo foi lançado centroavante. Lico entre 2. Perdeu no toquinho do Renato. Marinho. Tentou aplicar a meia-lua, tinham 3 jogadores, 4, e o Reinaldo estava na mesma linha, o Marinho não podia passar. Errado o passe do Júnior. Renato apoia pelo Atlético Mineiro. Repare aí o Jorge Valença. Ultrapassando a risca divisória da cancha, vai pelo lado esquerdo para Éder. Correu, acompanhou lá do outro lado o Renato. Valença vai no lance individual. Perde para Figueiredo. Tita. Está pelo meio, Tita. Zico. Olhou para quem passar. Está pela direita,
Adílio encosta para Tita. De Rossis cometendo a falta no número 7 do Flamengo, Tita. Na marca de 24 minutos de partida. Vai o Zico se preparando. A falta é quase no meio da intermediária. Mas é boa para o Zico. Repare a distância que ele toma da bola, fica perto também Júnior. E vai chegando Tita. Zico tentou a jogada ensaiada. Toque de cabeça do Moser, mas foi fraco. A defesa foi fácil do goleiro João Leite. É, o Reinaldo também demorou a chegar, porque essa jogada ensaiada com o Nunes, ele se faz presente ali rapidamente. Fica com a bola Salvador. João Leite. Éder. Veja Andrade no bom breque, levando bem a vantagem sobre Renato. Júnior. Não passou pelo Osmar. Marinho. Na direita, Reinaldo. Foi lançado o Reinaldo. Contra Moser. Levantamento para Marinho. Que devolução. A cabeçada foi fora. Foi fora. Uma bela jogada. Desenhou bem. O Gerson está mostrando que o Marinho tinha que botar a bola no peito, né, Gerson? Exatamente. O Reinaldo meteu essa bola milimetricamente. Quer dizer, sentiu que o Marinho vinha por trás do central do Flamengo. Ele colocava no peito tranquilamente, estava dois passos atrás, colocava no peito e entrava com bola e tudo. Se é o Reinaldo, faria isso. Se é o Reinaldo, melhor dizendo, se é o Reinaldo, faz isso. Éder, 1 para o Atlético, 0 para o Flamengo, 26 minutos do primeiro tempo no Maracanã. Éder, tentou levar o Figueiredo, vai ganhando. Dá um toque o Andrade. O juiz está marcando favorável à equipe do Flamengo. Olha só que ele marcou a falta do Éder no Andrade. Zico, pela cabeça do círculo central, mas no lado da defesa do Flamengo ainda. Aí passando para a intermediária do Atlético Mineiro. Está todo mundo marcado, o Zico fica sem opção. Andrade. Lico. Bola para Moser. Fica apenas no meio campo, guarnecendo o setor defensivo, Marinho. Todo o Flamengo lá na frente. Moser. Toque do Marinho. Foi escanteio para a equipe do Flamengo, pela ponta canhota. 27 minutos. Chega Júnior para a execução do escanteio. Aí o levantamento. Olha o toque. Que defesa no reflexo do João Leite. Na cabeçada, mas a defesa incrível, incrível. Um toque de raspão do Zico. E o técnico Carlos Alberto Silva manda que o Renato pegue mais, chegue mais junto do Andrade, meio campo do Flamengo. Aí a bola atrasada outra vez para o goleiro João Leite. Miranda. Recebe rente a linha lateral, Miranda. Toque para Reinaldo. Buscando o jogo, centroavante do Clube Atlético Mineiro. Ele jogou para ele mesmo correr. Não deu, o Marinho atrasou para o goleiro Raul. Figueiredo. Adílio. Aí o número 8 do Flamengo chegando no círculo central, entregando para Lico. Zico. Bola com Andrade, Zico. Vai chegando o Zico, Reinaldo. Zico pediu. Ele furou na hora de cruzar, né? Marinho. Heleno. Éder. Ele deu para Figueiredo. Moser. Aí o Adílio.
Vai atravessando a risca divisória, 29 minutos, Atlético 1-0, bola com Lico. Derrubado pelo De Rossi, que reclama da marcação do Dulcídio Vanderlei Bosquila. Vai para a cobrança Zico pela meia esquerda no ataque do Flamengo. Na marca de 29 minutos. Júnior quem bateu. Olha o João Leite, grande defesa do João Leite. Numa grande forma outra vez o goleiro do Atlético Mineiro, João Leite. O João Leite gritando no fundo aí para cuidar do primeiro pau do gol dele. Aí o Júnior. O chute bateu no Renato. Tentava o Lico, mas o Marinho levou o pé lá no pescoço do Lico. Enquanto isso, o Renato está caído, sentindo a bolada. 1 a 0. Agora um detalhe para o Gerson analisar depois. É o caso desse rapaz, o Reinaldo, que entrou no lugar do Nunes. Ele é um reserva imediato do Nunes, mas foi a última opção a ser examinada pelo Carpegiani. Quer dizer, psicologicamente, esse rapaz não está no melhor da sua condição para substituir num jogo tão importante um centroavante de tantas decisões como o Nunes. Quer dizer, examinaram o primeiro Tita, depois era uma outra opção que colocava o Lico pela direita com o Edson pela esquerda. Várias opções. E o rapaz que é o reserva imediato foi a última. Então, psicologicamente, está meio abalado. E só para completar, Ricardo Menezes, o Reinaldo jogou este ano 15 minutos somente, uma partida amistosa lá em Goiás. Só 15 minutos. Não tem condição de jogo. E a semana toda, a gente viu o noticiário do Flamengo dizendo que seria o Tita o substituto do Nunes. Que seria, nesse caso todo que vocês citaram aí, mais racional, né? A entrada do Tita pelo meio do que esse rapaz que jogou 15 minutos só. Olha o Zico, rolou pro Júnior. Saiu o Heleno com a bola e pode sair um contra-ataque incrível. Olha o Reinaldo, ficou sozinho. Olha o Reinaldo, se tiver calma faz, jogou por cima, Gaú mandou pra fora no lance monumental no Maracanã. E até o túnel do Flamengo está aplaudindo a defesa de Raul. Numa jogada que valeu o ingresso no Maracanã, o toque do Reinaldo foi certo e o Raul fez uma grande defesa. E o Reinaldo cumprimentou o Raul. Aí o Lico. Um grande jogo de bola no Maracanã. Adílio. São dois adversários que fazem um jogo sensacional, cada vez mais emocionante. Perfeito. E nós dizíamos ainda há pouco, está bem fechadinha a defesa do Flamengo, né? Bem fechadinha. Lico. É a falta. Copa do Mundo 82. Todos juntos torcendo para o Brasil campeão. Adílio, limpando na cabeça da área do Atlético Mineiro. Olha o pulo do Heleno. Renato chutou para cima. Reinaldo. Falta contra a equipe do Atlético Mineiro. Está todo o Flamengo no campo de ataque e arriscando tomar um outro contra-ataque desse aí de a pouco do Reinaldo, hein? Adílio. Tita. Por baixo chegava Osmar Guarnelli. 33 minutos, 1 a 0, Atlético Mineiro. Que jogada do Heleno. Éder. Marinho pisou na bola, né? Agora o Marinho do Flamengo. Figueiredo. Ultrapassando a risca divisória. Aí pela direita, já perto da área do Atlético Mineiro, entre dois. Chegou Jorge Valença. Está valendo o lance limpo, segundo o árbitro do Cídio. De Rossis para Jorge Valença. Éder. Heleno se desmarca. Éder prende a bola contra dois jogadores do Flamengo.
Falta do Marinho. Copa do Mundo 82, todos em ação, torcendo para um Brasil campeão. Reinaldo. Bom passe do Reinaldo para Renato. Aí o Renato, fugiu bem. Olha a chance, Renato toca, bate outra vez no goleiro Raul, que faz uma ótima defesa. Uma escapada sensacional do Renato. Agora o Marinho está totalmente sem pernas, né? Está ficando muito fácil, hein, Gerson? Miolo da defensiva do Flamengo está um buraco danado. Mas nós falamos isso aos 12 minutos, 10, 12 minutos. Nós estamos aí com 35. Existe um rombo no meio do campo do Flamengo, que está vindo demais. E a defesa também. A defesa sofre com isso, mas está saindo também. Facilita tudo para o contra-ataque do Atlético, que eu disse ainda há pouco, é rapidíssimo e de jogadores inteligentes. Então você não pode deixar espaço para os homens desses, ó. Você tem que chegar junto. O Flamengo chega bem até a intermediária no seu ataque, até a intermediária do Atlético, mas o Atlético tem um bloqueio muito bom na sua intermediária. Tentativa do Júnior, levantou, saiu bem João Leite do gol para fazer a defesa. Durante a semana o Carpegiani chamou o Marinho e o Moser de desatentos e relembrou os jogadores que em 11 jogos que o Flamengo disputou esse ano, o Flamengo sofreu 17 gols, um índice muito alto. Isso tudo porque ele está sendo teimoso, porque o Figueiredo estava jogando no lugar do Marinho muito bem, machucou e ele não tirou, olha aí. É o Renato na briga, e a falta, caramba. E o Figueiredo expulsou. Tá expulso o jogador. O Éder, que reclamou o jogo todo, ele tinha ameaçado o Éder de expulsão. E o time do Atlético pede correndo a marca, que deve ter sido coisa muito séria lá, no meio, lá na intermediária do Flamengo. E no, fora do lance, antes dessa falta do Figueiredo no Renato, ele já tinha atingido o Reinaldo, fora do lance. O juiz mandou prosseguir, aí na segunda deu nisso. É, mas foi uma pancada incrível no Renato. Agora o Éder tá fingindo de bobo, hein? Ah, ele expulsou o Éder, não. Expulsou o Éder. Ah, mas o Éder, o que que teve com o assunto? O Éder, jogada, dois minutos antes tinha reclamado dele, ele tinha ameaçado o Éder de expulsão aqui, na lateral, em frente ao túnel do Atlético. Tudo e bem. Nessa jogada aí o Éder reclamou do juiz. No que reclamou, ele botou pra fora. Mas com direitos. Com direitos. Porque o Figueiredo trepou no jogador do Atlético. Então a confusão foi lá. Vamos ver qual é a explicação. Se tem explicação do Figueiredo pro lance, vamos ver. Foi uma bola dividida. Vamos ver. O que é que houve, Figueiredo? Foram os dois. Se eu não vou, ele me quebra também. Então, poxa, não posso escolher. Bom, vai deixar no gramado, aqui no túnel do Flamengo, a preocupação agora do técnico Carpegiani. Ele vai colocar Vitor em campo. Deve improvisar o cabeça de área como lateral. Já fez isso uma vez contra o Náutico e pode fazer novamente. Exato. Foi uma bola dividida que, quando a gente sempre diz que bola dividida é terra de ninguém. Então, o Figueiredo chegou primeiro. Agora, num gramado desse, inclusive escorregadio, é bom sempre ter um pouco mais de cuidado. Mas o Figueiredo foi um pouquinho mais acima. Não, ele não está expulso, não, hein? Não, e atingiu o jogador do Atlético. Tudo bem, agora eu não estava entendendo, era isso. É que o Éder tinha o direito de reclamar. Ô, como é que é? Olha isso aí. Não, tudo bem. Desde que não ofenda moralmente o árbitro. Aí tudo bem, agora. Reclamar num lance desse... Todos reclamaram, todos do Atlético. Então teria que expulsar todo mundo do Atlético. E aí, Renato, sentindo demais a perna? Sentindo um pouco, foi forte a pancada. Na perna esquerda de Renato. Nesse caso, tá certo o árbitro. O Éder reclamou naturalmente e normalmente. Muito bem, tanto que não está expulso que está aí para a cobrança da falta. Vai o Éder. Copa do Mundo 82, todos em ação, torcendo para o Brasil campeão. Bom, Vitor. Bom, o Vitor vai entrar no lugar de quem aí? Com a camisa de número 14, agora vamos ver quem é que vai sair no time do Flamengo para o Vitor jogar de lateral. São 38 minutos. Vem descendo o Flamengo. Sai Reinaldo no Flamengo. Zico. Olha a cabeçada do Marinho. Aí o Renato. Renato, que também é um jogador que conhece muito de bola, viu? Bola para Heleno.
Toque para Éder. 1 a 0 Atlético Mineiro, 39 minutos do primeiro tempo. Reinaldo já subiu a bandeira amarela apontando impedimento dele. Copa do Mundo 82, todos juntos torcendo para o Brasil campeão. Jogador Vitor ainda está à beira do gramado e o Atlético na frente. Quando o Heleno está reclamando um pênalti, hein? Está reclamando do árbitro do Cid Vanderlei Bocilla. E ele apontou a falta técnica do Heleno. Não, ele errou. Ele errou. Foi falta no Heleno. Aí sim. Agora, falta do Heleno, não. O Heleno estava na frente. Como é que o Heleno vai segurar o cara que vem por trás? Ele marcou a falta técnica do Heleno, que reclamou, né? Sim, mas ele foi aterrado. Ele foi... jogaram ele no chão, ó. Meu Deus do céu. Mais uma vez sai no sacrifício, né, Reinaldo? Para poder compor a defesa aqui. Tudo bem, não tem problema. Sou profissional do clube e a minha profissão, tudo bem. Sair no sacrifício, mas tudo bem. O jogo tá difícil. O Atlético meteu um gol, mas com 10 anos, vê se a gente vira esse placar. É o centroavante Reinaldo que está deixando o gramado. Aí o Lico recebe a falta do Reinaldo. O Reinaldo do Atlético Mineiro, autor do gol parcial da vitória do Atlético até agora. O gol da vitória parcial ao Atlético. 1 para o Atlético, 0 para o Flamengo. Marinho. Vem com a bola pelo meio campo, o jogador Andrade. Moser. Dividiu, ganhou do jogador Marinho. Lá na esquerda, Júnior. Cortou de Rossis. Reinaldo. Já ganhou do Vitor, deu a bola para o Heleno. Devolução para Reinaldo. Contra Júnior. Ganhava Júnior, mas o Reinaldo puxou o Júnior. E o árbitro marcou a falta do Reinaldo no Júnior. Na marca de 41 minutos, primeiro tempo no Maracanã. 1 a 0 para a equipe do Atlético. Copa do Mundo 82. Todos juntos torcendo para o Brasil campeão. Aí o Flamengo no contra-ataque, aí a tentativa no meio para Tita. E a ordem do Carpegiani agora é a seguinte: Lico na direita, Dílio na esquerda e Tita na frente. Exatamente. Tita agora é o centroavante da equipe do Flamengo. Adílio. Zico. Ganhou bem do jogador Heleno. Ainda o Zico. No toque para Lico, a devolução ficou melhor para Osmar Guarnelli, que se apercebeu bem e antecipou entre os dois. Marinho. Éder está impedido. Segundo do Círio, Vanderlei Bosquida, a 42 minutos do primeiro tempo. Toca rápido o time do Flamengo. Vitor. Lico. Vem trabalhando Vitor pela cabeça do círculo central. Adílio. Júnior. Chegava Marinho, o passe foi de primeira para Tita. Contra Heleno, no lado da grande área. Passe para Adílio. Chegou Marinho. Sobrava para Tita, cortou o ponteiro direito, Marinho do Clube Atlético Mineiro. Deu mal. Vitor. Aí o Andrade. Tentativa de fora da área. Fechou a porta ali o Renato. Foi pintado Miranda no carrinho. Grande defesa do Miranda. Quando o Júnior estava sendo lançado. Heleno. Bola para Reinaldo. Heleno. Bola recuada para o goleiro João Leite. Ô Paulo, a expulsão do Figueiredo agora complicou um pouco para você que se pretendia mexer no time no segundo tempo. Dificultou, porque nós já não estávamos fazendo uma boa apresentação. E tratamos aqui de sanar um problema com o Andrade e o Marinho fazendo a cobertura por esse lado. E com a entrada do Vitor no meio de campo, Tito centroavante, Lico na direita. Então uma mudança, mas todos os jogadores sabem jogar na posição que estão. Lico. É uma tentativa do Marinho. Aí no fundo o Marinho. Tentou o cruzamento, chegava Zico. Bola pela linha de fundo. Está marcando o árbitro apenas o tiro de meta para a equipe do Atlético. Copa do Mundo 82. Todos em ação, torcendo para o Brasil campeão.
44 minutos, Gerson Atlético 1, Flamengo 0. Bom, resultado, no meu modo de ver, correto. Poderia pintar até o segundo gol do Atlético nesse primeiro tempo, porque jogou um pouco mais do que o Flamengo, ou melhor, jogou mais, teve mais oportunidades. Agora, o time do Flamengo, eu concordo com o Carpegiani, antes da expulsão do Figueiredo, já vinha todo embrulhado. Ele não estava certo, nós estamos dizendo isso desde o início. Ele vem bem até a intermediária, bloqueio muito bom do Atlético ali na sua intermediária, e o Flamengo não sabe atuar pelas pontas. Então, facilita tudo para que o Atlético feche e bloqueie esse ataque do Flamengo. Agora, os contra-ataques do Atlético, eu dizia, são rápidos e quase perfeitos, porque os jogadores são excelentes. Então, é jogar, é continuar assim o Atlético. Tem nada que mexer, o Flamengo é que tem que se virar para saber atacar pelas extremas e romper esse bloqueio do Atlético, muito bem feito ali na sua intermediária. Chegamos a 45 minutos, a pita do Cídio, acabou o primeiro tempo, Raul e Ricardo Menezes. Bem, vamos conversar com os jogadores do Flamengo. Cabisbaixo aqui, a moçada está preocupada com essa... O Éder saindo aqui, Ricardo. Éder, o que houve aí entre você e Figueiredo? A gente está ganhando o jogo. Enquanto o Figueiredo não foi nada, foi um absurdo, um crime que ele fez com o Renato, que foi merecidamente expulso. Mas o juiz mostrou o cartão amarelo, o vermelho para você. Para mim, você está ficando louco. Ali naquela lateral. Tá querendo me expulsar do jogo? Não, ali na lateral ele correu com o cartão vermelho pra cima de você. Ué, correu pra cima de mim, mas quem fez o lance? Foi eu? Não tava no lance, pô. Tá aqui o Tita. Bom, Tita, e aí? O Flamengo começou bem, forçando bem o jogo. Tá levando contra-ataques perigosos. O Atlético tá chegando bem ao gol. E com o jogador expulso, eu acho que nós temos que dobrar os esforços, já que... Jogar um clássico menos um jogador realmente prejudica. Ô Tito, você participou de uma reunião na Gávea ontem, você, o Carpegiani, o Zico e o Júnior. Nessa reunião se decidiu que o Reinaldo seria o centroavante de início. Foi a melhor decisão para que agora que vocês estão vendo o jogo? Você vai ver que foi, porque não mudou em posição nenhuma, não mexeu na estrutura da equipe. Principalmente porque não tínhamos um Figueiredo, um Leandro machucado, um Nunes. Se você me colocasse como centroavante, colocasse um outro ponta, que era o Chiquinho, que estava voltando, você vai mudar quase três posições. Agora, botando só o Reinaldo, mudaríamos só em uma. E no decorrer do jogo, ficaria a critério do treinador fazer as mudanças. Ponteiro direito, Tita do Flamengo. E o Renato aqui deixando o campo, falando sobre a jogada com o Figueiredo. O que houve, Renato? Dividiu a bola, eu acredito que foi uma bola até normal, porque aí quando eu vi que a bola não ia dar para mim, eu deixei. E sem razão nenhuma, porque eu jogo... na bola, ele veio e me pegou o joelho. Vamos ver agora no segundo tempo, fazer um pouco de gelo para ver se eu volto pro jogo. Muito bem. Final de um grande primeiro tempo aqui no Maracanã. Vitória parcial do Atlético depois de um belo gol de Reinaldo, após uma cobrança perfeita, magistral de falta do jogador Éder. 1 para o Atlético, 0 para o Flamengo. Você vai rever os melhores momentos, que foram muitos nesse primeiro tempo, daqui a pouquinho com o Augusto Xavier. Copa do Mundo 82, todos juntos, torcendo para o Brasil campeão. Declaração aqui no Maracanã. Júnior, Zico. Aí o Salvador, perdeu para Adílio, mas estava na recuperação o Heleno, jogando pela linha de lado. Lateral é da equipe do Flamengo. 1 a 0 Atlético Mineiro. Zico. Tentativa de Lico. Está marcando um árbitro. A falta quase em cima da linha da grande área. Agora só que ele marcou para a equipe. O Flamengo estava pedindo exatamente a falta a favor. É. Exato. Isso me faz lembrar uma falta no Heleno. Também quase por ali. Que ele trocou, quer dizer, ele compensou, né? Não deu naquela hora, também não deu agora, está tudo em casa. 4 minutos, etapa complementar aqui no Maracanã, 1 a 0, persiste o placar para a equipe do Atlético Mineiro, gol de Reinaldo. Jorge Valença perdeu para Marinho, levou também o De Rossis, chegou o Zico, deu um taquito para Adílio, que devolve para Júnior. Júnior pintou o Marinho.
Lá na direita para Lico, salvador de calcanhar. Só que ele inventou ali, deu certo mesmo assim. Éder chegou com tudo. Salvador. Vitor. Adílio. Pela meia para Lico. No que desceu a bola, cortou parcialmente a defensiva do Atlético. Marinho chutando para a defesa do goleiro João Leite. Grande defesa de João Leite, mais uma vez presente no jogo. E bem o goleiro do Atlético, João Leite. E foi cumprimentado pelo ponta direita Tita do Flamengo. Aí o Tita cobrando. Olha o toque, Adílio, quando a bola ia descendo, cortou Osmar. E o João Leite pegou. Mais um grande momento neste jogo de futebol. 1 a 0 persiste para o Atlético Mineiro. Copa do Mundo 82. Todos juntos torcendo pelo Brasil campeão. Marinho. Marinho, em vez dele devolver, ele deu esse chutão. Agora quase que deu certo. E no que não deu, o Marinho fez uma jogada de alta categoria em cima do Reinaldo. Foi o Andrade, aliás. Número 6. Aí o Tita. É a Rossi. Vai receber o cartão dele. Não, do Cídio não deu, não. A 0, Atlético vai apertando o Flamengo. Vai então para a cobrança da falta Júnior. Barreira do Atlético vai ficar na linha frontal da grande área, protegendo o canto esquerdo de João Leite. Partiu Júnior. Levantou por cobertura, João Leite de tapinha, tirou a bola que era de Vitor e também do Marinho. Sobra com o Marinho do Atlético Mineiro. Reinaldo não dominou. Lateral do Flamengo, aqui pela esquerda, Júnior. Batida para Moser. Trabalhando Vitor. Lico. Adílio. Passou e foi bem lançado o jogador Andrade. Olha o cruzamento. A descida da bola, viu o conserto ali do De Rossi para a defesa do João Leite. Aí o De Rossi sentiu e ficou fora de campo. Miranda. Aí o Osmar Guarnelli. Flamengo. Aí o Flamengo. Zico. Saiu bem Osmar Guarnelli, o zagueiro central do Atlético Mineiro. Éder. O Atlético Mineiro ainda não percebeu, ou pelo menos a defesa do Atlético ainda não percebeu, que o Zico está um pouco mais na frente, jogado em cima do Salvador. E ele está explorando da meia direita para a ponta direita. Olha aí. Olha a sobra. O Tita acabou cometendo a falta quando o árbitro Tulcídio Vanderlei Mosquina marcou contra o Flamengo. E a revolta total no turno do Flamengo. Inclusive o supervisor Domingos Bosco ameaça invadir o gramado. Eu também não estou entendendo essa transação do Bosquilha, não. Não estou entendendo. Agora, o jogador caiu. Tudo bem que ele não marcasse nada. Agora ele marcar a falta do Tita, porque o Tita caiu e reclamou. Então ele está se pegando nisso. Na reclamação do jogador, ele está ignorando as faltas. Bom, mas o Flamengo, o Salvador tem que prestar atenção que o Tita e o Zico estão mais jogados em cima dos dois, dele e do Osmar. Então é preciso tomar cuidado, inclusive o lateral esquerdo também, o Valença, para não descer muito, porque o Flamengo começou a explorar da meia direita para a ponta direita e está levando um sufoco terrível à defesa do Atlético, exatamente porque o Salvador está saindo demais e deixa sempre o Oscar contra dois. Então tem que tomar cuidado disso, que o Flamengo, logicamente, voltou com todo o gás nesse início, 9 minutos de segundo tempo, para tentar empatar o jogo. O Atlético não tem que modificar nada, o Atlético tem que jogar o que ele saiu jogando no primeiro tempo, que deu certo, como o Reinaldo falou. Éder. Bateu cruzado para Marinho.
Tentou o toque, tocando ali no jogador Vitor. Marinho roubou do jogador Júnior. Na recuperação, Júnior, aparece Moser. E na sobra, Didio faz a jogada. Moser perdeu para o Reinaldo. Marinho bateu. Raul fez a defesa sensacional, salvando o segundo gol do Atlético Mineiro. Mais uma série de erros da defensiva do Flamengo quase proporciona o segundo gol do Atlético com Marinho. Para no meio, Heleno. Foi atingido o Jorge Valença. Aí o Moser. Reinaldo na briga. Havia falta do Reinaldo. Adílio. Boa abertura na direita. Tita contra o Valença. Chegou com todo o gás. Todo o gás o jogador do Atlético Heleno. Aí o Heleno no carrinho. Tita contra o Valença. Vitor está de frente e podia até tentar. Levantamento de Lico. Não caiu o Júnior. Mas o Cid estava muito perto, né, do lance. Olha o Bosco invadindo o gramado. Olha o Bosco invadindo o gramado aqui. O que, que foi, Bosco? Esse filho da... Aí a revolta do Domingos Bosco, que é o supervisor do Flamengo. É o que prova o desespero do Flamengo nesse jogo contra o Atlético Mineiro. O Atlético vai vencendo por 1 a 0, 11 minutos. Éder tentou pegar o Raul desprevenido, não deu. Do meio do campo é a mesma coisa que atrasar a bola para o Raul. Do jeito que ele chutou dali, né? Copa do Mundo 82. Todos juntos torcendo para o Brasil campeão. Éder, atravessando a linha divisória, encostou Marinho, chegando também Heleno. Passe para Heleno. Marinho, podia devolver. Éder, Marinho, Vitor tenta cercar o Marinho. Passe para Heleno. Reinaldo foge da marcação. Bola atrasada para Renato, muito fácil a intervenção ali do jogador Adílio, do Andrade. Agora sim o Adílio. Lico, Zico, foi empurrado pelo Renato, a falta apitada pelo árbitro Lucídio Vanderlei Bosquila, é para o Flamengo, 12 minutos, etapa complementar, vai apertando o Flamengo com Andrade, Alico cortou Salvador, a bola ficou para o jogador Jorge Valença, faz o vira-vira para Marinho, setor de defesa, lado direito. Aí Marinho já no campo de ataque do Atlético Mineiro. Reinaldo tentou passar sem bola sobre o Marinho. Cortou o jogador do Flamengo, Júnior. Tita, Zico. Vai o Zico. Bom o passe para Júnior. Virou João Leite de ponta de dedo numa defesa sensacional para córner. Outra vez o João Leite. Agora só que o juízo marcou não, hein? Deu a bola para a linha de fundo, mas o João Leite chegou a esbarrar na bola. Luiz marcou só tiro de meta. Foi claro que a bola desviou na ponta do dedo do João. Quem deve estar muito satisfeito aqui no Maracanã é o técnico Tele Santana, que pelo menos está vendo dois grandes goleiros em ação. Aí o tiro de meta cobrado pelo João Leite. 13 minutos. Renato para Éder. Chegou Marinho com tudo. O Éder pipocou, né? Vitor, Adílio, olha o Tita, corte do Salvador, Tita caiu, ficou reclamando e todo turno do Flamengo outra vez. Marinho, é uma grande pressão do Flamengo. Lico, Renato atropelou o Lico ali, pelo menos obstrução é o que marcou o Lucídio Vanderlei Bosquila. Esse sufoco todo o Atlético passou no primeiro tempo, só que contra-atacava mais rapidamente e a sua defesa estava bem plantada. Vou falar mais uma vez, o Salvador
tem que prestar atenção que tem um entrando do seu lado esquerdo, quer dizer, pela meia direita. Ele está plantado e entra um homem pela meia direita, quer dizer, do lado esquerdo dele, e ele não está sabendo se vai nesse homem ou se faz a cobertura do Osmar. Aí o Zico na cobrança da falta, bateu, João Leite pegou e não deu troco. Estava cheio de gente para pegar o rebote do João Leite, que não apareceu. Júnior, Adílio, todo mundo em cima do goleiro do Atlético. A defesa foi firme, mais uma grande intervenção do João Leite no jogo. E ele pode fazer também o seguinte, a defesa do Atlético. Pode chamar ou o Heleno ou o De Rossi, mais o Heleno, que é o homem mais plantado, para chegar um pouquinho mais, sair do meio do campo, chegar um pouquinho mais para o lado esquerdo. Para que ele, Salvador, não precise sair no homem que vem entrando com a bola no meio do campo. Quer dizer, para tirar um pouco do sufoco da defesa e deixar mais no meio do campo. Porque no meio do campo tem mais gente, logicamente, do que na defesa. Vitor perdeu para Renato. Reinaldo passou errado. Olha a bola no meio. Está muito embolado. Júnior. Cruzamento. Raspão de cabeça ali da defensiva do Atlético Mineiro. Sobra com De Rossi. Miranda. Marinho. Vem puxando o contra-ataque, o ponta direita do Atlético Mineiro. Acompanha o Reinaldo. Marinho para. Éder lá do outro lado foi lançado. E reclama, né? Reclama porque o Marinho custou a passar a bola e estava impedido. Bateu rapidamente a defensiva do Flamengo. Zico. Vem pela meia direita. Bom passe para Adílio. Cortou Osmar Guarnelli. Aí o trabalho do Salvador, que tem uma responsabilidade esta tarde aqui no Maracanã, incrível. Passando mal a bola. Júnior. Adílio. Corta Osmar Guarnelli. Júnior. Zico. Entre dois, na entrada da área, recebeu falta, mas o Flamengo levou vantagem no lance. Tita. Levantamento para a grande área, feito pelo Andrade. Vitor. Chapéu ali no jogador do Atlético. Lico. Aqui do Heleno. Miranda de bico mandando para o meio campo. Moser contra Reinaldo. Prevaleceu Moser. Lico. Aí o Vitor. Júnior. Vitor. Levantamento é para Tita. Corta Osmar de cabeça. De Rossi. É o Jorge Valença. Toque para Éder. Errou. Júnior no meio. Tita. Bola bateu no De Rossi. Marinho, Júnior, Zico, pintou, cortou Salvador na hora certa. E pode ser um contra-ataque de perigo agora. Renato para Marinho, Reinaldo corre lá na esquerda. Cortou Marinho. Reinaldo se escondeu atrás do Marinho, ainda reclamou a falta, mas não houve nada. Agora, por que o Marinho, com essa velocidade que ele tem, quando ele pega o campo todo aberto aqui, como é essa bola, por que ele não explora a velocidade dele pela extrema? Por que tem que meter no Reinaldo, que está com 150 lá do outro lado? É preciso raciocinar um pouquinho, tá certo? E o treinador aqui está desesperado, mandando ele seguir, está aqui na nossa frente, mandando ele seguir, e ele cisma de meter a bola lá no meio. Está errado. Tita. Boa passagem, Marinho, João Leite pegou o passe que era para Zico debaixo do gol. Outra grande defesa do João Leite. Numa forma sensacional o goleiro do Atlético Mineiro. Renato. De Rossi. Éder de Trivela. Aí o ponteiro esquerdo, o Éder. Na devolução, no vazio, para Renato. Calculou para Reinaldo. Olha a sobra ainda do Renato. De cabeça, parece salva o jogador Moser. E a bola fica para Marinho. Mais uma vez, complicada a intervenção da zaga do Flamengo. Zico estava voltando, impedido o jogador do Flamengo.
Copa do Mundo 82, todos juntos torcendo para o Brasil campeão. Miranda, aí o Marinho, Zé Rosses, aí pela meia direita o ataque do Atlético Mineiro vai sendo puxado para Reinaldo, que recebeu a falta do Moser. Quando o Reinaldo corria, o Moser fez a falta. E a frontal ao gol do Raul, aquele perigo outra vez com o Éder. Aos 20 minutos cravados em cima da pinta na etapa complementar. E o placar é de 1 para o Atlético, gol de Reinaldo no primeiro tempo, 0 para o Flamengo. É uma coisa, é até bonito da gente ver. A gente que milita no futebol há muito tempo, a gente que já pintou aí dentro das quatro linhas. O Reinaldo, essa bola, o Reinaldo estava conversando, tá certo? Com o homem que ia penetrando. Ele deveria ter, eu acho que ele estava falando o seguinte: segura, peraí. De repente ele partiu. A bola foi longa, ele recebeu a falta. Mas essa bola tem que ser um toquezinho, olha aí. Éder, olha a sobra para Marinho, perdeu. Essa bola tinha que ser um toquezinho por cima do Moser para ele penetrar. Agora, é a importância e a inteligência de um centroavante que o homem que vem com a bola está sabendo o que ele vai fazer, esse homem que está com a bola. Agora, o centroavante dirigindo ele para saber aonde vai se colocar e aonde ele deve meter. Quer dizer, deve ser uma teta essa expressão, jogar com o Reinaldo, que não é fácil não. Muito inteligente. Bola para o Adílio. Aí o toque do jogador Heleno, atravessado para Marinho. E vai entrar Tita, número 15, no time do Atlético Mineiro. É, o Tita é um jogador que joga de ponta direita e também trabalha aí no meio do campo. Vamos ver, resta saber quem que o Carlos Alberto vai tirar. De Rossi ficou sentindo. Vai sair Marinho no Atlético. Zico. Tentativa era para Tita, grande intervenção do Salvador. Heleno. Lançamento cumprido é para Éder. Está entre dois jogadores do Flamengo, passou pelo jogador Moser, mas o Moser deu um toque na bola e ela foi atrasada para João Leite. A preferência do técnico Carlos Alberto Silva em tirar o Marinho deixa claro que ele vai tomar mais cuidado no meio do campo também, Gerson. Exatamente, ele precisa, ele está achando que precisa cuidar mais do meio do campo. E realmente nós tínhamos falado nisso, que está um sufoco grande no time, para o time do Atlético. Agora, o Marinho também não está se aproveitando de uma coisa muito boa que ele tem, que é a velocidade. Nós falamos sobre isso também. Então ele prefere ficar de toquinho, ele bota um para fechar lá atrás. É muito mais simples do que colocar um ponto à direita. Agora, olha aí. Ele tem velocidade, traz o Moser para cá, ó. Passe para Heleno, está impedido, Heleno. Impedimento do Heleno na marca de 23 minutos, quando vai sair Marinho e entrar Tita no time do Atlético Mineiro. E o técnico Carlos Alberto Silva explica essa substituição. O que você quer com isso, Carlos Alberto? Mais forçar mais esse espaço que está sendo deixado aqui pelo Júnior na lateral esquerda. E o Marinho, que é um jogador que está fazendo tratamento de verme, e a previsão dele do tempo de permanência era essa mesmo. Agora entra o Tita, que é um jogador muito bom, muito veloz, nós vamos continuar explorando bem o contra-ataque. Ah, tudo bem. Conhece pouco, já? Não, é aquilo que eu estava dizendo. Olha aí, já vai, ó. Olha o passe para o Tita. A penetração marcada pelo Moser. Quando ele tentou envolver o Moser, cortou o jogador do Flamengo, a bola atrasada para o Raul. Então é sinal que o Carlos Alberto está enxergando realmente o jogo. Quer dizer, o Marinho saiu por causa do verme, né? Não, ele saiu porque ele disse que era previsto isso aí. Tudo bem, agora, que ele está sentindo que aqui do lado de cá está fácil e que o Marinho não estava explorando como deveria explorar o setor, está certo. E o Flamengo vai mudar também. O Carpegiani está conversando com camisa número 15, Chiquinho, ponteiro direito, para entrar no time do Flamengo. Copa do Mundo 82, todos juntos torcendo para um Brasil campeão. Parou no meio campo, dominada pelo Moser. Aí Vitor. Fica observando apenas, sem ir para o combate, o time do Atlético Mineiro. Só combate no setor intermediário.
defensivo, naturalmente. Bola para Júnior. Marinho. Bom, vai sair Andrade no time do Flamengo. Aí o Vitor passa a jogar de lateral direito para a entrada de Chiquinho na frente. Vitor tentou levar dois jogadores, abusou do lance individual e perdeu para o Tita. Renato. Éder pediu, mas agora já se colocou numa posição de impedimento. A bola foi passada para ele e está impedido. Foi tudo desenhado, cantado e o Éder lá impedido. Bate o Flamengo. O Éder continua reclamando muito dos seus companheiros. Júnior. Olha o Chiquinho, você observou aí. Camisa 15, à beira do gramado. Olha o Zico. Miranda. Para onde o nariz apontou, ele chutou a bola de bico para a linha de fundo. Escanteio para a equipe do Flamengo. O Chiquinho, outra vez, fora do vídeo, conversando com o Paulo César Carpegiani. É um recado para o Marinho, zagueiro do Flamengo. Ficar plantado lá atrás, só vinha na boa. Olha o lançamento, cortando parcialmente a defesa do Atlético. Marinho, guarda Salvador, fazendo boa partida o quarto zagueiro que joga no lugar do Luizinho. Reinaldo, a briga ingrata ali contra dois jogadores do Flamengo. Vitor. O Carpegiani está certo, porque se o Marinho se mandar, vai ficar o Reinaldo sobrando com o Moser. E vai ser uma teta para o Reinaldo, né? A bola dominada em cima do Moser, ele vai fazer o furor aí dentro dessa defesa do Flamengo. Então tem que ficar realmente plantado alguém ali. Heleno dormiu, perdeu para Andrade, que vai sair para a entrada do Chiquinho. Corta muito bem, Salvador. Renato. Éder. Vai atravessando a linha divisória da cancha. Está encostando o Reinaldo na ponta. Foi lançado, não estava impedido, não. Não. O Vitor dava condição aqui de lateral esquerdo. E o Reinaldo estava olhando para ele. E o Ezequiel Pedroso, bandeira vermelha, marcou. Perdoou, né? 26 minutos. Etapa complementar, 1-0 para o Atlético Mineiro. Vai o Zico. Levou, fintou e exagerou também e perdeu. De Rossis. Éder. Partia ali o Tita. Mas foi para ele. O Tita parou no meio do caminho, mas também foi comprido demais e muito longo. Aí o Raul com a bola dominada. Lançando para Júnior no meio campo. Vai empurrado o Tita pelo jogador Jorge Valença. A marcação do árbitro do Cílio Vanderlei Bosquilha. Agora apenas que vai ser processada a alteração da equipe do Flamengo. Entrou Chiquinho, camisa número 15, saiu Andrade na equipe do Flamengo. E a falta é para o Júnior Mater pelo setor direito. Júnior está mandando todo mundo ir lá para frente. O Moser atendeu, ficou só o Marinho. Aí o Júnior levantou para Moser, de cabeça. Olha a entrada do Abílio. Flamengo. Adílio é o nome dele. Número 8 na camisa para a alegria da torcida do Flamengo aqui no Maracanã. E o Júnior cantou a jogada para todo o Maracanã e o público telespectador ver. É uma jogada que o Flamengo ensaia diariamente. Aparece o Beck de surpresa pela esquerda e ele na cobrança de falta coloca o Beck, a bola na cabeça do Beck. E o Adílio saiu cheio de beijinho para a torcida do Flamengo. Na marca de 28 minutos do segundo tempo no Maracanã, tudo igual, Flamengo 1, Atlético Mineiro 1, Gerson. Exato, isso é uma jogada trabalhada, tudo bem. O Moser sobe, toca e alguém entra. Agora, entre os zagueiros que cabecearam junto com o Moser e o Adílio, que entrava nesse meio aí, e o goleiro, quer dizer... Tinha que ter alguém, ou então a saída do João Leite, nesse meio, aonde o Moser cabeceou. Mas nesse meio entrou o Adílio muito bem, porque é uma jogada trabalhada. Eu ainda acho o seguinte, tudo bem, não é culpa do João Leite, mas eu acho que ele deveria sair para cortar o lance, já na cabeça do Moser. Sabe que o Moser é muito alto, vai ganhar da defesa, então ele sai com tudo. Rapidamente Tita para Reinaldo, armando um contra-ataque que pode levar perigo. Está aí o Reinaldo. Tita passou da linha da bola e ela ficou de graça para o Zico. Ajudando o setor defensivo, Zico. Bola para Júnior. Já no campo de ataque pela meia esquerda.
Adílio. Tita. Tentou fechar a porta ali o jogador Osmar Guarnelli. Levantamento de cabeça. Estava o Zico, defendeu o João Leite. Quando o Lico estava para conferir o rebote que não houve. Copa do Mundo 82, todos juntos torcendo para o Brasil campeão. Minutos cravados em cima da pinta na etapa complementar. 1-1 é o placar no Maracanã. Um gol marcado por Reinaldo no primeiro tempo, um gol marcado por Adílio nessa etapa complementar. A descida de Jorge Valença, lateral esquerdo do Atlético Mineiro. Tentou envolver e perdeu para o Marinho. Lico. Trabalho pela metade da cancha com Adílio. Zico. Boa abertura, Tita. Ganhou de dois jogadores do Atlético Mineiro. Está na frente dele o Jorge Valença, ele passou. Passou a bola para o Chiquinho. Aí o Chiquinho. Muito habilidoso o Chiquinho, levando no fundo. Cruzamento muito alto e muito forte. Chega aqui na esquerda. Zico. Contra o Miranda. Fez tabelinha na canela do Miranda. Adílio. Ficou o Tita. Está marcando impedimento do Adílio no passe do Zico. E o bandeira vermelha está fazendo sinal aqui para o juiz Dulcídio Vanderlei Bosquilha, mostrando que o Raul está sendo atendido pelo massagista do Flamengo lá no outro gol. Estava, né? Estava. Bom, o Isaías foi lá levar uma instrução do Carpegiani para o Raul transmitir para o time, para segurar um pouco mais a bola e quando partir, partir em bloco. 31 minutos, 1-1. Júnior cobra falta. Para Zico. Trabalho de Zico na metade da cancha. Passe para Tita, pela meia esquerda. Adílio. Cortou bem De Rossis. Éder. Lançamento cumprido para Reinaldo. No mano a mano. Reinaldo. Reinaldo forçou a passagem. Houve falta do Reinaldo sobre o jogador do Flamengo. O Carlos Alberto Silva vai mexer outra vez no time do Atlético. Vai entrar Geraldo, número 13. Que é um jogador cabeça de área, jogador que trabalha no desarme na frente da linha de zagueiros. Aí o Chiquinho, a bola pela meia direita. Procura fechar ali o Tita. Aí o Tita, arriscando de fora da área, ficou muito fácil para o goleiro João Leite. Copa do Mundo 82, todos juntos torcendo para o Brasil campeão. Quem vai sair é o Renato, na equipe do Atlético Mineiro. Geraldo 13, sai Renato número 10. Ainda portanto do jogador Renato. Que é o técnico Carlos Alberto Silva, naturalmente, reforçar mais o setor defensivo do Atlético, garantir esse 1-1, que pro Atlético tá danado de bom, hein, Gerson? Exatamente, ele pegou o Inter lá no Rio Grande do Sul, empatou o jogo. Vem aqui dentro do Maracanã, empata o jogo, ele não perdeu dois pontos, ele ganhou dois pontos, porque ele vai enfrentar os dois times dentro da sua casa, lá em Belo Horizonte. Então, é um grande resultado. Não está errado o Carlos Alberto, não. Ele já deveria ter colocado um homem do meio do campo, porque o meio do campo do Atlético cansou. Então já não apoia o seu ataque e já não combate como deveria no meio do campo. Júnior. Tentativa era para Adílio, tirou de cabeça o jogador Salvador. Bola sai a linha de fundo do outro lado, é escanteio agora pela direita. Vai chegando o Marinho. Ele que começou como zagueiro central e agora é lateral direito na equipe do Flamengo. Vai deixando para o Chiquinho. Camisa número 15 do Flamengo. Levantamento fechado demais. Vai fora, tiro de meta e nada mais para o Atlético Mineiro. 34 minutos, quase 35. 1-1 no placar do Maracanã. Copa do Mundo 82. Todos juntos torcendo para o Brasil campeão.
Toque para Salvador. Jorge Valença, Éder está muito retraído no campo defensivo, ajudando a lateral esquerda da equipe do Atlético Mineiro. Chega no meio campo, atravessando a linha divisória, levando o Atlético para o ataque, mas lentamente. Bola cumprida agora para Valença. Deu de canela, a bola foi para fora. O árbitro já estava marcando, inclusive, uma irregularidade quando o Jorge Valença dominou a bola. Mate Vitor. Trabalhou ali com o Moser. Vitor Júnior um pouco à frente, cantando o jogo para o garoto Vitor. Domina Lico. Abriu para Zico, na esquerda. Aí o Zico procurou fazer o vira-vira, mas que passe que ele deu para o Chiquinho. Tentou o chute Chiquinho, a bola bateu no Salvador e foi para a linha de fundo. Tiro de meta, aliás, tiro de esquina, escanteio para a equipe do Flamengo. Aí o Chiquinho na cobrança do córner. 35 minutos. Batendo com efeito. Moser! Gol do Flamengo! Moser, número 4. Moser é o nome dele. Número 4 na camisa, para a alegria da torcida do Flamengo no Maracanã. No cruzamento da direita, no escanteio, batido de curva. João Leite pulou e não pegou. Não conseguiu evitar. E Moser escorou de cabeça, marcando o segundo gol do Flamengo aos 36 minutos de jogo na etapa complementar. E quem ia subir era o Júnior, para você ver o que é o destino, hein? Aí o Júnior resolveu ficar e mandou que fosse o Moser. Ele foi e acertou. E mais um detalhe, o Moser, quando saiu daqui do meio campo para a área do Atlético Mineiro, saiu com o braço levantado, fazendo sinal para jogarem a bola na cabeça dele. Flamengo 2-1. Certo, e essa bola foi jogada na cabeça do Moser. Todo mundo sabe disso. Muito alto. Muito alto. Já no primeiro gol ele participou também. Então, vem a pergunta, por que que o Salvador, que é o homem mais alto, ou o Osmar, não encostam nele? Na hora dele subir, basta um toquezinho nele. Não precisa ganhar na cabeça, porque é muito difícil ganhar do Moser. Agora, basta deslocar ele um pouquinho, não é falta. Basta deslocar um pouquinho que ele já não vai cabecear com a mesma facilidade. Agora, ele estava dentro da pequena área. Isso é um problema mais do João Leite. Então tem que sair direto na bola. Mas complicou agora pro Atlético Mineiro. Tita. O Tita do Flamengo perdendo para Jorge Valença. Virou o placar o Flamengo, 2-1 no Maracanã. Reinaldo, grande pinta do Reinaldo, foi atropelado no meio campo pelo Marinho. 38 minutos. Placar do Maracanã agora aponta 2 para o Flamengo, 1 para a equipe do Atlético Mineiro. Um gol de Adílio e um gol de Moser para o Flamengo contra um de Reinaldo. Este aí que está com a bola. Tita. Viu bem o Reinaldo. Foi no fundo, tentou acompanhar ali o Geraldo. Olha a sobra do Reinaldo, corta Moser. Veio o De Rossis, batendo no ping-pong Moser para Adílio. Aí cantando Adílio, contra-ataque, que podia sair com o Tita. Aí o próprio Adílio, no lance individual, acreditou, passou pelo Osmar, errou, mas voltou, recuperou de novo Adílio. Cortou Salvador. Miranda, deixando para Geraldo, passe para Reinaldo. Como ponta esquerda, Reinaldo. Passou bem. Pelo Zico. É um duelo de gigantes ali. Zico contra Reinaldo. Sobra para Tita. Puxou, saiu na frente do Raul, que saiu para fazer a defesa com a grande proteção do Júnior. Fica com a bola, Raul. 39 minutos, Copa do Mundo 82. Todos juntos torcendo para o Brasil campeão. Uma festa indescritível da torcida do Flamengo, que canta, canta muito. Samba enredo da Império Serrano, campeão do carnaval. É o bumbum, patico brum pro curudu.
É o que está sendo cantado aqui pela torcida do Flamengo num coro sensacional. 2-1, numa virada incrível em cima do Atlético Mineiro. Domina a bola, Lico, corta De Rossi. Aí o Lico. Aí o Vitor. Foi calçado pelo Geraldo, o árbitro marcou a falta contra o Atlético Mineiro. 40 minutos, estamos a 5 do término do tempo regulamentar. Tita. Lançamento para Adílio. Contra Salvador, pisou Salvador, ganhando Adílio. Pintou de novo o Salvador, levou, rolou para Tita. Olha a sobra para Chiquinho, Zico passava, Heleno ficou batido. Zico tentou por cobertura direto para o goleiro João Leite, que fez a defesa. E o João Leite tem muita pressa, devolve rapidamente para o Reinaldo, só que não valeu nada. O Ducídio estava marcando a falta lá na área do Atlético Mineiro, para atrasar o jogo, né, evidente. Errado, errou outra vez, ó. A bola foi na mão do João Leite, deixa seguir o lance, foi falta do Tita no Salvador e daí, ó. O cara pegou a bola, o goleiro pegou a bola, solta o lance, pronto. Copa do Mundo 82, todos em ação, torcendo para o Brasil campeão. Reinaldo faz um passe de calcanhar para Miranda, que dá para Tita. Entre dois já ficou batido o Júnior, ficou também o Moser. Aí o Tita, corte do Zico pela linha lateral. Aí se preparando o Tita. Bate para Reinaldo. No fundo virou, a bola foi para fora. Quase que o jogador Reinaldo acerta, mas foi escanteio. A bola bateu no Raul, hein? Deu tiro de meta. Deu tiro de meta apenas. É, mas o Bandeira deu corte. Bandeira deu córner porque bateu na mão do Raul. Zico conduzindo a equipe do Flamengo no campo de defesa para o ataque. Bola para Tita. No meio do campo, Vitor tenta cercar Geraldo. Marinho para Júnior. Júnior para Zico. Tocando bola o time do Flamengo. Chiquinho. 2 para o Flamengo, 1 para o Atlético Mineiro, num grande jogo de futebol no Maracanã. Zico. Bola rolada para Adílio. Vai tocando bola o Flamengo. Tita. Tentava descobrir ali o jogador Zico penetrando no meio da zaga do Atlético. Tirou Miranda, sobra com Geraldo. Tita. Geraldo. Atravessa a risca da meia cancha, marcado pelo Lico. Combateu, ganhou Lico, Geraldo chegou decidido, bola pela linha lateral. Aqui para fora e arremesso para a equipe do Flamengo. Paulo, um vira-vira sensacional, né? O Flamengo, infelizmente, nós tivemos uma expulsão. Mas o brilho dos jogadores foi fundamental. Demos a graça a Deus que o primeiro tempo terminou 1-0. Ajeitamos as coisas, taticamente. A equipe se portou no segundo tempo com uma garra impressionante, mas jogando correto. Os dois gols numa jogada que o time treina muito. Você faz questão de treinar com o Beck aparecendo de trás, né, para receber a bola. É uma jogada ensaiada, no primeiro tempo nós tivemos uma oportunidade também, só faltou a complementação. Eu acho que o Flamengo em si, os jogadores, estão parabéns, e principalmente a torcida que acreditou sempre. Paulo César Carpegiani. E é o destaque deste jogo, a virada do Flamengo com 10 jogadores. Vai o Heleno. Que o Carlos Alberto Silva falava no intervalo do jogo. Um time com 10 jogadores se torna muito perigoso. Reinaldo, numa luta contra 2 jogadores do Flamengo. Ele ganhava do Júnior, mas o Moser aparecia na sobra para dominar pela equipe do Flamengo. Lico para Tita. 2-1 para o Flamengo, 44 minutos. Zico faz o vira-vira, da esquerda para a direita. Chega no Adílio, frente à linha lateral, ele passa a bola no meio. Para Zico. Havia falta do Geraldo, mas levava vantagem o Flamengo. Tita. O Ducídio não tem jeito não, né? Beneficiando mais uma vez o infrator. Dessa vez prejuízo do Flamengo. 44-30. Olha a passada atrasada para o jogador Moser. Aí o Moser vai acabar o jogo no Maracanã.
Defesa do Raul. O Cid está mandando agora o Raul soltar a bola rapidamente. Dominou Chiquinho. Júnior. Lico. Marcação de Miranda, marcação à distância do jogador Osmar, que ficou na sobra. Ele ganhou dos dois por enquanto. Protege bem a bola Lico. Miranda fica sem jeito, fica sem maneira de chegar na bola. Bola atrasada para Chiquinho, que dá para Zico, que viu bem o jogador Marinho lá na direita. Tocando bola o time do Flamengo. Adílio. Proteção do Salvador para a saída do goleiro João Leite. Vai apitar no Cídio. Acaba o grande jogo de bola no Maracanã. E o Moser vem saindo aqui. Moser cumprimentando o Éder. Moser, jogada ensaiada, 2-1 Flamengo, duas participações tuas. Eu acho que o treinamento é isso, entende? A gente tem que trabalhar. Treinamos, tem que dar algum dia assim.